Boa noite. Deus abençoe e guarde a sua vida. Deus tem algo grande para você. Na viração do dia, Deus falava com Adão e Eva. E eu creio que nesse dia Deus quer falar com você. Mas antes de orar por você, eu quero falar algo da parte de Deus. Não acabou. Palavra final é de Deus. Só vence aquele que não desiste. Você precisa vencer a você mesmo do lado de dentro. Você precisa colocar algo na sua cabeça. Vou perseverar até a minha vitória. Porque vence é quem tem fé. Vence aquele que crê. Vence aquele que trabalha em prol do seu sonho. Então não acabou. Continue firme. Deus quer realizar o teu sonho. Eu tenho uma palavra de Deus para falar para você esta noite. Fica lá no livro do profeta Isaías, capítulo 14, versículo 24. Diz assim: O Senhor dos Exércitos jurou, dizendo: Como pensei, assim sucederá, e como determinei, assim se efetuará. Então você precisa pensar para que aconteça, determinar para que se efetue. Eu preciso que você tenha um compromisso com o seu sonho, que você determine aquilo que você quer e tenha compromisso. Compromisso em fazer a sua parte, compromisso em não desistir, compromisso em pensar no teu sonho. Compromisso de imaginar-se lá. Você tem que sonhar lá. Se algo deu errado, ei, Deus está trabalhando, vai dar certo. Sustenta a sua fé, determinando a tua vitória. Você precisa continuar. Você precisa desenvolver os seus pensamentos, o hábito de determinar, o hábito de decidir. O hábito de ser firme, de perseverar até o fim, porque Deus quer realizar o teu sonho. Amém? E se você crê, coloca aqui embaixo nos comentários, eu creio. Quando você fala eu creio, você está determinando já, eu tenho fé, eu creio, eu posso, eu vou receber essa vitória, esse milagre. Porque hoje eu vim dizer da parte de Deus que assim como você pensar, vai acontecer. Como você determinar, vai acontecer. Então, não decrete palavra de derrota, decrete palavras de vitória. Amém? Põe aqui embaixo, eu creio, Senhor. E se você não é inscrito no canal, quero te convidar a se inscreva agora. Clique aqui no botão preto escrito inscrever-se. Apareceu o símbolo de um sininho com a palavra todas. Clique em cima. Você precisa estar inscrito no canal para todos os dias, nesse horário, você ouvir uma palavra de Deus, uma direção da parte de Deus e uma oração. E eu quero orar por você para que você tenha fé, para que você consiga alcançar o seu objetivo. Não precisa orar comigo, pode deixar que eu oro por você. Receba força e fé através dessa oração. Em nome de Jesus. Seja agora fortalecido no Senhor e no poder dele. Seja agora cheio de fé, de força, de foco. Que o Senhor venha realizar os teus sonhos, que o Senhor coloque dentro de você o sonho dele, que é maior e melhor do que o que você sonha, do que você imagina. O Senhor te conceda o desejo do seu coração, que o Senhor vá à frente, quebrando as barreiras, tirando os impedimentos, que o Senhor coloque diante de ti a tua bênção, que você seja a bênção onde você for, que a bênção de Deus esteja contigo, que o teu sonho se realize, que assim como pensou, aconteça, assim como determinou que se efetue na tua vida, que essa palavra seja viva e eficaz, que não há barreira para aquele que sonha, não há barreira para aquele que crê em Deus, porque Deus é o Deus do impossível, meu Pai, faz o impossível acontecer, o milagre acontecer para que o teu nome seja
glorificado. Em nome de Jesus. Amém. Eu creio no teu milagre. Creia também. Quando acontecer, vem aqui no YouTube, em qualquer oração da noite, e escreva o seu testemunho. Para a glória de Deus, para glorificar a Deus. E se você gosta da oração da noite, eu quero te pedir, clique aqui no joinha. No gostei, no joinha, clique em cima. É muito importante você fazer isso, porque o YouTube entende que assim que você gostou, ele pode enviar essa oração para outras pessoas. E mais uma coisa, não desanime. Deus é contigo. Deus é com você. É na sua fraqueza que Deus opera. Compartilhe essa oração agora com pelo menos 5 pessoas e eu tenho convicção que Deus vai te abençoar. Compartilhe agora na setinha abaixo aqui, escrito compartilhar. Aí vai aparecer o símbolo do WhatsApp. Envie para 5 pessoas que você ama. Alguém que você deseja que realize os sonhos também. E eu tenho convicção que elas vão te agradecer. Deus opera quando nós semeamos o que é bom, o bem. Então, semeie compartilhando. Toma posse dessa palavra, dessa oração. Receba o teu milagre, a tua vitória. Que os teus sonhos se tornem realidade, porque Deus ainda realiza sonhos. Amém? Deus abençoe e guarde a tua vida, em nome de Jesus.